Achei uma missão aqui do nada, ó. Onde a gente tava lá. Pera aí, onde a gente tava lá no. Não tem onde a gente tava que tu atirou nos balãozinhos que tu subiu no negócio. Pronto. Atrás daquilo ali tem uma missão. Opa, abriu ali, ó. Aí tem um negócio daquele, tá ligado? Caralho. Do Stormclaw lá, que o cara tem que pegar os cristalzinhos. Vai ser uma coisa parecida aqui. Pior que tá na beira do. Deixa eu ver se tá completando essa porra aqui. Mas se não tiver, tá foda, hein? Não tá não, completando o especialista em Lee aí. Lee, né? Aqui embaixo é lá em cima. Agora eu encabulei. Porto de Lee, deve ser só lá pertinho, né? Só pode. Tô aqui no. Já é outro cenário aqui já. Tá fechado. Pronto, beleza. Desafio. Vai ter que matar quatro bichos aqui. Beleza. Então, especial do cara aqui. O especial do furacão é muito roubado quando pega esses bonecos fuleira. Tem dois pedestal aqui. Símbolo desse pedestal, o cara não sabe. Agora arrumou aqui. Deixa eu trocar aqui, ó. Botar a menina da água. I'll take care of it. Ela é boa. Enquanto o cara não pega o Deluxe, é ela mesmo. A de fogo, né? É, não sei o que ele vai fazer aqui. Matar os outros bichos ali, não entendi o que é pra fazer aqui. Desvendo os segredos. Deixa eu trocar aqui de novo.
Meu multijogador tá bloqueado. Esse aqui tem que fazer um esquema. Entendendo aqui não, então abriu em cima aqui, ó. Agora tem mais um aqui. Tem um lance. Pausa o chato aqui agora. É que eu posso. O cara apaga essas tochas? Só apaga. Desperta aqui pra burlar o puzzle aqui, mas. Eita. Puzzle chato. Porra. Pouco. Aí foi. Sei que não tinha ido, mas foi. Eita, essa daqui é boa, hein? Deu 3 níveis aqui. Mas tem que fazer nesse aqui agora. Ah, tem que acender as tochinhas. Aí, esse aqui tem 200 baús preciosos, isso. Custou, voltava. É. Pegar uns cristalzinhos daquele aqui. Você tem que chegar, vai ter um pilar. A primeira coisa que você tem que fazer no pilar é mexer num. Mexer numa cova que tem na frente dele aqui, uma tabuleta de cova. Será que isso ali vai abrir? Eu não vi. Abriu, ah, cavalo. Nossa, abriu eu vacilando.
Ah, filho da mãe. Arqueiro muito chato, meus arqueiros. É, desgraçado. E quando o cara tá nas costas do cara, você tá dando... Esse negócio pode ir na minha cara. Cheio de baúzinho aqui. Aqui é um sucesso, viu? Vou fazer os puzzles aqui. Filho da puta. Ah, velho, pensa numa coisa que eu tenho raiva. Esses bonecos, vai congelar o inferno, filho de rapariga. Porra, quem é um chato, velho. Boneco chato, vai congelando o cara. Se ferra. Peguei o segundo aqui. Você vai entrar nas casinhas. Oh, desgraça. Vai entrar nas casinhas e tem que ir subindo. Você faz o puzzle do andar e sobe pro outro. Até chegar no level 2. Level 2, 3 aí. Aí pega o cristalzinho e o diamantezinho aqui e volta. É, vai colocando a pedra e subindo. Vou testar aqui e ver se vai dar certo aqui. Só tem um minuto. O boneco tá... E o boneco tá enganchado. Sobe danado. É, caiu. Ah, desgraça. Me ajuda, amor. Não, boneco. Meu Deus, tem hora que o jogo ele pula loucamente. O cara pula retinho, ele pula pra cima. Eu vou testar logo antes de... Testar. O boneco é doidão, velho. Aí, completar o boneco caiu. Ele é doidão esse jogo, tem hora que o boneco ele... O negócio... É, ele vai pra frente. É loucão. É, mas é isso mesmo. A pedrinha aqui o cara pega de boa. Aproveitar já pegar o baú ali que o cara pegou nossa. Ah, não cai, cara. Vamos lá que agora vai.
acontece. Subi no pedestal, quase que eu perdi com o boneco subindo no pedestal. Pegar o baú aqui. Vamos entregar ali antes que o negócio se desfaça. E agora? Tem que falar aqui. Eita, apareceu uns malucos. Caraca, esse maluco vai atirar. Agora esse pedra tá tirando legal também, tirando mil quando cai. Caraca, 1500. Aí, baús, baús, baús. Eita, ganhei um negócio roxo aqui. A florzinha do Berserker, eu tenho 100 milhões dessas florzinhas já. Mas a... Oxe, o boneco foi conversar com a placa, sai daí. Deu certo geral aqui, ó.